galera beleza Carozão um aqui trazendo pra para vocês e bom galera o vídeo de hoje é mais um vlog e bom galera vocês perceberam que ontem nem hoje sábado nem domingo não teve vídeo no canal porque galera sempre sábado e domingo enrolado não consigo gravar mas já tem um vídeo ali renderizando no meu computador e esse, esse vlog vai ser o de hoje no caso domingo só para avisar mesmo e amanhã já tem vídeo normalmente galera durante a semana vai ser um vídeo por dia mas final de semana sempre é enrolado galera porque às vezes eu vou por causa da minha mãe lá não consigo gravar mas é isso. É, agora eu tô indo trabalhar, galera. Só de tarde eu vou estar tá aí. Daí de tarde eu vou gravar no caso. E é isso galera, esse vlog só foi pra avisar mesmo. É... Se tá gostando do canal, se inscreva, dá like, compartilhe com os amigos. E é isso. É nóis é... Esse vídeo vai ficando por aqui. É nós falou e tchau!